Há cerca de 28 dias foi registrado uma invasão ao terreno que fica por trás do antigo frigorífico da Fribal, aqui na cidade de Bacabal. Você observa nas imagens, logo atrás de mim, já algumas casas, né, já estavam sendo montadas aqui nesta localidade. Em minhas mãos está a decisão judicial que foi expedida pelo relator substituto deste caso, o desembargador José de Ribamar Castro, né, que ele aqui em sua decisão, fazendo um apanhado geral, ele acatou que fosse retirado as pessoas que estavam invadindo aqui esta localidade, este terreno privado que pertence ao frigorífico Eldorado Serviços Alimentícios. A nossa equipe de reportagem irá conversar com algumas pessoas que ainda estão aqui nesse local. A decisão ela foi cumprida através dos policiais militares, que de uma forma pacífica retirou todos daqui e todos estão aí de fato acatando esta decisão judicial. Algumas das pessoas estão aqui, nós iremos conversar daqui a pouco. Nossa equipe de reportagem irá percorrer aqui alguns metros desse terreno que estava sendo invadido por famílias, por moradores aqui de Bacabal e região, né? Cerca de 28 dias, a decisão judicial, ela está aqui na minha mão, você está acompanhando ela na íntegra nesse momento aí na tela da sua Record TV. Olha só, mostra aqui Eric Souza, muitos proprietários, né, digamos assim, as pessoas que invadiram, que estavam se apropriando desse terreno, já tinham roçado aqui, ó, foi criada uma estrada, já tinham roçado e inclusive, como mostra aqui a imagem, já tinham casas sendo montadas, né? Consequentemente, iria ser coberta de palha e, posteriormente, iriam fazer o acabamento com barro, né? A famosa casa de taipa. O frigorífico Eldorado, né, pertencente à Fribal, já fica bem próximo aqui, ó. Você observa na imagem a fachada. E aqui está a decisão, ó. Nós tivemos na íntegra a decisão do desembargador. Mostra aqui, Eric Souza. Que ele dá a decisão para a retirada dos invasores, das pessoas que estavam se apropriando aqui desse terreno. Reitero minhas palavras, foi uma forma pacífica, foi efetuada a retirada, porém muitas pessoas ainda estão resistindo a sair desse local que pertence, como frisa aqui o documento, ao frigorífico Eldorado.